E aí galera do YouTube, tudo bom com vocês? Aqui é Mauro Rezende falando do canal Vivendo com Abelhas. Hoje eu vou falar para vocês aí como não perder suas abelhas de resgate, captura, remoções. Essa posição que as abelhas estão fazendo aí, galera, é a posição de abdômen levantado, asas batendo e emitindo feromônios para atrair as abelhas que estão no ar voando. Então esse sinal é um sinal clássico que a rainha já entrou na caixa, já entrou na colônia, então na colmeia. Então esse sinal aí é um sinal que a rainha já entrou. Então eu vou mostrar depois que elas fazem sinal que as abelhas já estão a maioria na caixa, a rainha também. Estou demonstrando como vocês vão fazer para não perder esse enxame. Aí é o ovado, a entrada do ovado. Vocês podem ver aí. Aí depois que vocês fizerem a remoção, vocês vão dar uma borrifada d'água nas abelhas que tiverem aí na entrada para poder elas entrarem. Eu vou estar demonstrando aí primeiramente o ovado alto. Se você for fazer a remoção para perto, até uns 50, 60 metros, 100 metros, aí vocês vão fechar ela com a espuma. Vão estar levando elas para perto, galera. Não esqueçam disso. Vão estar fechando elas com a espuma ou com a tela de ovado, se você tiver. Galera, o importante é deixar o like aí quem gostar do vídeo, se inscrever no canal. Não esquece aí quem não é inscrito, se inscrever aí para dar uma força no canal aí. Divulgar os vídeos, ver os outros vídeos do canal. Muito importante aí, galera. Então, depois que você fez essa remoção, isso aí é a remoção para a próxima, para perto. Eu vou estar dando a dica aí até o final do vídeo de como fazer para não perder as abelhas depois dessa remoção do local original. Então você vai chegar lá no local definitivo, a remoção para perto. Eu vou falar do ovado alto primeiro. Você vai estar borrifando água e vai colocar o ovado alto. Isso aí é para uma remoção que você fez no local perto para um outro local perto, até 100, 200 metros. Você vai usar esse ovado aí, que é uma madeira com dois sarrafins pregados na lateral, que vai encaixar e vai fazer as abelhas saírem por cima, não pelo ovado. Então elas vão se acostumar, vão se reorientar no novo local. Esse é o ovado alto, galera. Não confundam com a tela excluidora de ovado que eu vou mostrar no final do vídeo. Então você vai colocar, elas vão sair por cima, vão sair por aí. Não vão ficar presas, galera. Elas não vão ficar presas, só vão ter que reorientar a saída. Depois de você já ter colocado elas na caixa, elas já estarem vários dias na caixa, claro. Elas já estão acostumadas com a caixa, então elas vão se reorientar para a remoção para a próxima. Esse é ovado alto. A gente chama de ovado alto isso aí. Isso aí é só para remoção quando você vai fazer uma remoção para locais perto, de perto para perto. Aí ele veda bem dos dois lados, não pode ter saída de abelha para os lados. Tem que estar saindo só por cima ali. É tipo um. Vai ficar tipo um L a saída delas. Você pode deixar um, dois, três dias só, senão pode dar uma chuva e encher d'água. Então, depois de dois, três dias no novo local, você pode remover e está feita a remoção para perto. Agora, você pode reduzir no ovado, porque se o enxame é fraco, você dá uma reduzida de ovado com a própria espuma. Ou com redutor de ovado de madeira, claro. Deixa uma abertura menor, se você quiser, se for um local frio. Ou deixa o ovado todo aberto. Aí vai depender do calor da região que você está. No norte geralmente nem se usa redutor de ovado, nordeste. Se usa muito redutor de ovado aqui no sul, sudeste. Então aí você vai dar mais uma borrifada d'água. Elas vão entrar. Agora vamos falar de remoção para qualquer lugar, perto ou longe, que você quer segurar o enxame, para você não perder suas abelhas. Essa aí é a dica, o ovado. A tela excluidora de ovado. Você vai colocar no ovado, não pode ter nenhuma saída das abelhas a não ser pela tela. Essa tela só passa a operária, não passa a rainha. Esse é um modelo novo, tem outros modelos aí, eu vou estar mostrando. Então, essa é a tela excluidora de ovado para a rainha não fugir, galera. Essa aí também é um modelo mais antigo que eu tenho. E esse vão aí eu vou estar demonstrando a medida para eles. Acompanhe aí com o vídeo que eu já vou demonstrar o espaço. Eu vou mostrar uma que eu fiz com serra. Essa aí é uma telinha com serra. Eu fiz com a serra de bancada ou com a Makita e só para emergência saiu ou para núcleo. Essa aí eu uso mais em núcleo, é a menorzinha aí. Aí eu coloco, vou colocar como aí se não tem. Se não é emergência, você coloca a espuma, com a própria espuma você prende ela aí, ou uma fita, alguma coisa. Eu estou demonstrando só como é que eu faço na emergência. Coloco aí prensada na espuma e prensada lá no outro canto. E vai funcionar perfeitamente. Na emergência você vai usar essa telinha aí, se você não tiver comprada a industrial. E o espaço aí, galera, deixa eu me perguntar qual o espaço aí que vai ter que ter para a rainha não sair e a operária sair. Eu uso entre 4,5 milímetros e 4,7 milímetros.
Aí não vai dar para ver bem, porque é o metro, mas no paquímetro, se vocês medirem no paquímetro ou numa réguinha, vocês vão deixar 4,5 milímetro a 4,7, 4,9 no máximo milímetro. Senão, passou de 4,9, se a rainha for pequena, ela já corre o risco dela passar. E se for menos de 4,4, 4,3, corre o risco de não sair operária. Ainda mais se for uma abelha bem mestiça europeia. Se for uma africana quase pura, ela vai passar bem. Agora, se for uma abelha maior, ela não vai passar, a operária não vai passar com medidas inferiores a 4,4 milímetros. Beleza, galera? Então, o bom é botar entre 4,5 milímetros e 4,9 milímetros essa abertura da telescuridora. Aí eu já vou estar demonstrando o escape abelha invertido. Esse aí é para você fazer a remoção de dia. Para fazer a remoção de dia. Aquela remoção para perto, galera, vale ressaltar que deve ser feito à noite. Você deve fechar com a espuma ou com a tela de ovado à noite. Esse aí já é para fazer uma remoção de dia. Valeu, galera. Então é muito importante vocês estarem prestando atenção nesse detalhe. Se você vai fechar de noite, você pode fechar com a espuma ou com a tela de ovado e pode fechar esses buraquinhos aí. Entendeu? Essa aí você pode deixar 2, 3 horas para fazer a remoção de dia. 3 horas as abelhas vão entrar e não vão sair. Então esse é o esquema do escape invertido. Eu chamo de sequestrador de abelha, que elas entram e não saem. Claro que depois de 3, 4, 5 horas com essa tela, elas já vão começar a aprender a sair. Então isso aí tem que usar no máximo até 3 horas de dia e depois fazer a remoção. Aí depois você pode fazer isso aí com um ovado alto, outro tipo de ovado. Como eu disse lá, o ovado alto é para remoções para perto. Isso aí você pode remover para longe ou para perto, tanto faz. E depois usar, intercalar com o ovado alto. Aí lá na hora de tirar você pode usar água também, dar uma borrifada, para poder retirar e as abelhas saírem numa boa. E é muito importante, galera, assistir o vídeo até o final. Igual vocês assistiram aí, já está no fim do vídeo. Porque tem muita gente fazendo perguntas aí que estão respondidas no vídeo, igual eu falei. O ovado alto é para remoção para perto. Deve-se fechar com as campeiras todas dentro da caixa à noite. E esse ovado sequestrador é para ser usado de dia para pegar todas as campeiras que estão voando e depois usar intercalado com o ovado alto. Bom, esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem na paz aí, fiquem com Deus. Até a próxima, galera.